Jorge, boa noite a todos, a mais, sejam bem-vindos a mais uma aula 100% online, 100% gratuita, comigo, Raul Valente, saxofone para todos, sejam todos bem-vindos, nessa quarta-feira curitibana, chuvosa e fria, para quem é de fora, né, o Luiz que é lá de Salvador, não sabe o que é isso, né, Luiz? Então sejam todos bem-vindos a mais uma aula de saxofone para todos. Obrigado pela presença, pela audiência, né? Vocês começaram a live ouvindo Dexter Gordon tocando Round About Midnight, ou Round Midnight, para os íntimos. É uma música de um filme, para quem gosta de jazz e um pouco de drama, e é uma história real, né? Claro que romantizada por Hollywood, mas... É, Round Midnight é um filme muito bom, com uma elite de jazzistas fazendo papéis de atores, e a música é excelente, Round Midnight, né? Ele tocando tenor, é um dos meus favoritos tenoristas, ele é maravilhoso, Dexter Gordon, é imperdível, né? Década de 50, 60, 70, inclusive nesse filme ele faz o papel de um outro saxofonista, né? É um drama, bonito filme e música maravilhosa. Então, na aula de hoje, então, até hoje eu fiz umas perguntas e tal, e o que foi bem interessante, assim, foram algumas dúvidas que aparecem para todo mundo, né? Principalmente os iniciantes. Mas enquanto o pessoal está chegando aqui, que está chegando um ali, um outro acolá, eu vou fazer uma musiquinha aqui de tenor, Valmir, você que gosta de tenor, hein? Nossa, se deu bem hoje à noite do tenor. Então eu farei tenor, farei um... Agora já não sei mais o que eu farei aqui. Ah, sim. Opa, isso. Falei uma balada de tenor para vocês. Este locutor que vos fala. Uma balada de tenor, só para aquecer aqui um pouquinho, já começaremos a aula. Thank you.
Foi uma boa balada, né? Uma balada bonita em sol menor. Espero que tenham gostado. Então, vocês repararam que eu usei do subtônico da sonoridade. Então, subtônico, quando vocês ouvirem falar, principalmente o pessoal que toca sax, né? Eu não sei se outros instrumentos falam isso. É quando você fala, sussurrando, com a voz assim suave, certo? Então, quando você toca o sax. Independente da altura que você esteja tocando, você toca suavemente. Perdão. Mas também tem a hora que você fala mais forte, você fala mais alto, até a hora que você berra. Eu não preciso berrar para mostrar para vocês, né? Então, essa coisa de dinâmica, a dinâmica é muito importante em todas as coisas, por interpretação, por sentimento, por swing, né? Então você muda tudo. Então algumas notas eu fiz suaves, né? Comecei a balada e depois eu desci a lenha, né? Pus a rotação do motor lá em cima, usei harmônicos, efeitos de timbre. Então tem coisas que agradam a todos, tem coisas que não agradam a todos e assim por diante, né? Eu gosto muito dessas coisas às vezes rasgadas e tal, né? Existem várias maneiras de ser feita. Começando a aula, então, após esse comentário, né? Então, me perguntam assim, pô, mas o saxofone é um instrumento, pô, é super antigo. Não, não é um super antigo, ele tem 160 anos, acredito eu, mais ou menos isso, 160 anos. Ele é 1850, 40 e pouco. Não lembro bem detalhadamente a data, né? Feito por um austríaco, tal, que já vinha de família de músico. Ele era clarinetista e flautista, Adolf Sax, isso. Então, por causa disso, o saxofone, ele já tocava esses instrumentos e ele vivia pensando em como fazer. Ah, inacreditável. Em como fazer alguma coisa que soasse mais forte, porque ele era clarinetista, né, e flautista. E como os clarinetistas já têm o clarinete baixo, essas coisas, que tem o formato de cachimbo, então você já vê que tem o clarone, por exemplo, ele tem esse formato, né? Só que é diferente, a maior parte do corpo dele é de madeira, né? Geralmente ébano. E é um som mais escuro, mais abafado, né? Muito bonito, né? Não é um instrumento que eu gostaria de tocar, mas eu acho bonito, né? O mais grave que tenor, eu já não sou muito fã. Eu acho bonito de ouvir, mas não para tocar, né? Então ele inventou esse instrumento para poder fazer coisas marciais e para ter um certo destaque quando está sendo tocado, né? E acabou inventando vários modelos. Então existem, assim, eu diria que chutando uns 25 modelos de saxofone desses 160 anos, né? Tá. A ideia do saxofone é que ele é um tubo, né? E que quanto mais você fecha o tubo, mais grave ele fica. Quanto mais você abre através das chaves aqui, mais agudo e mais grave. Mais agudo e mais grave. A gente já teve uma live sobre isso. Ele funciona com uma palheta de madeira colocada num cano cortado perpendicularmente, eu acho que é isso que fala, né? E que vibra, como se fosse a folha no pente, aquele cara que toca na rua, às vezes com o pente, pá, pá, pá. Mais ou menos isso. Essa madeirinha tem um espaço entre ela e a boquilha, e você assopra e aprende a pressionar exatamente na altura certa para manter a afinação e a sonoridade. Então, eu diria assim, são várias embreagens em que você vai aprendendo a usar. Então, se você põe a boca muito para dentro, geralmente vira uma corneta estridente. Se você fica muito na ponta, ele fica meio abafado, pesado para soprar. Então, mas existem técnicas diferentes. Tem gente que toca com mais na ponta, que o som é aberto. Tem gente que toca com mais para dentro da boca e o som consegue controlar e deixar fechado. Então, questões de técnica, gosto e equipamento, principalmente, né? Os músicos clássicos eruditos têm um setup e os músicos populares outro setup. Apesar que o músico popular, os setups são tantos que não dá para classificar. Então, por exemplo, quem já ouviu o saxofone daquela banda de rock progressivo Pink Floyd, tem um saxofonista com uma boquilha de metal abertíssima, né?
Se você começou a ver a live quando começou, era Dexter Gordon, uma boquilha de metal também, mas ele não tem aquele som escancarado. Então, quando você pega vários músicos, então é a curiosidade, é interessante você colocar, por exemplo, sobre sax tenor ou soprano alto, colocar no YouTube o nome em português, saxofone alto, sax alto, ou invertido como se fosse em inglês, alto sax, tenor sax, soprano sax, e observar quem está tocando. Então você vai ver que muitos sons escuros, sons mais abafados, assim, um pouco mais sérios, são sons de boquilhas de massa, ebonite, né? Mas alguns são de metal. O que acaba ocorrendo? Não é por causa só do material, é por causa do formato interno da boquilha. Há uma câmara interna, há uma rampa aqui dentro e há uma abertura, uma distância. Aonde começa essa abertura para passar ar, aonde ela vai, se ela é curta ou se ela é mais longa, se ela é pequena, se ela é maior, sabe? Daí, sem contar os tipos de palhetas, tipos de abraçadeira. Então, essa parte de equipamento é uma coisa assim que a gente leva muito tempo. Eu, às vezes, ouço um saxofonista e penso, gostaria de ter esse som. Mas eu ouço o meu som, ah, eu gosto desse meu som. Ah, mas eu ouço outro, sabe? Então, a gente acaba criando uma personalidade com aquilo que tem. Eu vim fazendo upgrades, né, com o passar das décadas, né? Hoje eu tenho um sax Cannonball, não é um Selmer, mas ele é muito bom. Tem uma boquilha David Guardala, de Nova York, que é excelente. E as palhetas são variáveis. É a ZZ da Vandoren. E uso Fibracel também, 3,5, 3, quando acho 3,5, né? Então, como é que eu fui descobrindo isso? Por experiências, por testes, por estar fazendo isso frequentemente, experimentando material e claro. Então, essa é a parte externa. Fui desenvolvendo a parte interna, que é a parte da embocadura, da articulação com a língua. Então, você tem que treinar, é um músculo que tem que treinar. A maneira que você põe a câmara interna, aonde que você apoia a tua respiração, em vez de ser caixa, em vez de ser barriga, seu diafragma atrás. Então, são uma série de coisinhas que vão se somando até um resultado final. Então, essa parte, assim, que eu só queria falar um pouco sobre isso, tá? É uma parte muito interessante, porque principalmente os iniciantes não sabem, ah, mas eu ouço o cara tocando, ouço você tocando, professor. E o meu som, ué, parece um pato sendo pisado. Eu até hoje ouço da minha tia, nossa, eu adorava você com aquele teu patinho feio. O som era horrível, horrível. Era um quá-quá-quá, né? Fanho. Era o Donald sendo pisado. Com o tempo, fui melhorando a minha técnica e melhorando o equipamento. Hoje em dia, consegue-se gravar e ter uma noção mais perto do real, né? Porque antigamente você gravava em coisas domésticas, gravador de fita cassete ou outras coisinhas, a qualidade do microfone não captava as frequências que você gostaria de estar ouvindo. Então, o que acaba ocorrendo, você sempre ficava decepcionado com o som. Eu já falei isso, daí tive uma filmadora VHS Panasonic, que o microfone era maravilhoso. Eu falei, meu Deus, que som lindo. Em uma das aulas que dei nesse mês no conservatório, eu acho que foi até mês passado, se não me engano, eu peguei, desinfetei, claro, as boquilhas, palhetas de três, quatro alunos, um de soprano e um de alto, dois de alto, e toquei nos instrumentos dele. E o que aconteceu? Eles observaram que o que saiu do instrumento deles era completamente diferente do resultado que eles conseguiam fazer. Eu senti uma dificuldade porque não era um material que eu estava acostumado. Há um período de adaptação física da técnica até você acertar, né? Então, mas eles viram, nossa, que som! Então, esse é o som, no mínimo, que eu posso estar fazendo com o meu material. Então, essa parte de material, essa parte técnica, essa parte de teoria das coisas, você vai aprendendo aos poucos. Uma vez que eu peguei e fiz uma pergunta para um amigo meu, quando eu comecei a tocar, eu tocava flauta, aí um amigo meu, Paulinha, tocava sax alto, e o André, que até hoje eles tocam, são músicos, tocava gaita harmônica de boca. E daí o que aconteceu? Eu perguntei, Paulinho, mas como é que eu vou saber qual é o melhor equipamento? Ele me respondeu uma coisa que eu nunca mais esqueci.
Ah, você vai testando, aí um dia você descobre. Pô, quer dizer, se você tem 300 tipos de boquilhas, 25 tipos de palhetas, 100 modelos de sax, pô, você tem que ter um cacife muito bom para chegar nesse ponto, né? Só que isso foi ocorrendo com o passar do tempo, né? Eu descobri o que eu gostava, mas olha, eu já meti os pés pelas mãos algumas vezes de ficar, por exemplo, eu tinha uma boquilha de metal no meu sax alto e ela tinha um pequeno defeito de um amassado. Então, nos meus agudos lá, terceira, oitava do alto, ele era muito esganiçado, ruim, ruim de tocar. Eu evitava aquela região, não adiantava estudar. Aí um dia, em conversa com um aluno e tal, eu estou vendendo minha boquilha, uma Berglass de aço para alto, fechadinha, câmara pequena, rampa pequena. E eu experimentei assim, eu gostei dos agudos. Falei, que legal! Ah, não, desculpe, minto. Aí fui na Plunder, né, uma loja que eu gosto muito de comprar. E chego lá, gostaria de experimentar a boquilha. Eu estou invertendo a ordem da história, perdão. E experimento uma boquilha, experimento outra. Daí experimento, testo uma Cloud Lake de massa. Massa, aquele plástico preto, tradicional, aberta, boa boquilha. Gente, é tipo um volume. Eu saí de um volume da Dukoff sem corpo, um volume 5,5. Para um volume 8, com muito mais grave do que eu poderia imaginar que poderia ser tido. Eu fiquei abismado com aquela boquilha. Eu falei, caramba, que som, quanto? Ah, não lembro agora, 400, R$ 500. Falei, vou levar. A gente vai acertando. Tem muita intimidade lá com eles e tal, né? Tinha, né? Tenho ainda. E ah, dei um jeito, acertei, tal, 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 tal. O que aconteceu? Eu fiquei com a boquilha. E nisso eu tinha um aluno que fazia muita questão, ele queria comprar a minha Dukoff. Ele queria comprar a minha boquilha Dukoff do alto, queria, vivia me pedindo porque ele gostava do meu som. E eu comprei aquela boquilha e fiquei feliz da vida com o volume e tudo. Então, olha a invertida. O Fly comprou minha boquilha e eu estudando com aquela boquilha no dia seguinte. Ah, mas deixa eu conferir onde é que fica aqui direitinho a afinação. Porque a tarraxa do violão afina-se as cordas. A pele da bateria afina-se. O piano tem cordas lá dentro, né? O trompete tem uma coisinha que você muda a altura ali e assim por diante. O saxofone, a colocação, a afinação dele é, quando ele está aquecido, é quanto da boquilha eu coloco para dentro, quanto da boquilha eu coloco para fora. É, né? O tutel dentro da boquilha, na verdade. E o que acabou ocorrendo? Quando eu fui conferir com a afinadora a boquilha Cloud Lake, que eu acabei de comprar e vender a minha, ela afinava quase meio tom acima meu sax alto, colocada assim. Então o que que eu tinha que fazer? Eu tinha que tirar a boquilha até quase a ponta e ela ficava dançando. Eu tive que fazer um enxerto. Gente, foi um desesperador. E como ela ficava muito na ponta, ocorre uma coisa muito engraçada com o tubo. O tubo daí começa a não afinar as notas entre si, como se fosse um violão empenado que o braço entorta. O primeiro dó não era igual ao segundo, que não era igual ao terceiro. Então, aí bateu o desespero. Eu levei algum tempo tocando com aquela boquilha. Então, não podia fazer nada uníssono, nada assim muito sério. Sendo assim, me empipinei. E nisso apareceu a Berglass de um aluno, que resolveu o meu problema, graças ao bom Deus, né? Sempre é graças a Deus. E me livrei daquela encrenca, porque o volume eu tinha, o corpo encorpado eu tinha, mas eu não tinha afinação. E o timbre era bem tradicional, né? Bem old school, bem um sax alto antigo. A boquilha que eu uso hoje do Tramontina é maravilhosa, porque eu migro entre as ideias. Eu acho excelente isso daí, né? Gostaram da história? Estão comendo pipoca? Então, enquanto isso, eu farei mais uma música para vocês. Farei mais uma música com sax tenor para meus amigos tenoristas. Thank you.
bem relaxante, né? Relaxante para estruturas, relaxar estruturas de concreto. Então, usei alguns efeitos novamente e assim vai. Ah, gente, convido todos, depois me mandem mensagens em inbox, onbox, inbox, no box, para... Eu tenho uma comunidade, não, eu tenho um grupo do WhatsApp, gente, muito legal, de saxofone para todos, em que farei diariamente algum comentário, alguma aulinha, algum link, algum ensino, diariamente. Então depois me mandem, eu tenho um grupo já de alunos. Então, mas o grupo de saxofone para todos, eu vou começar a colocar todos lá, eu acho que vocês vão gostar disso. Então, os alunos que estão aqui presentes, tipo a Sandra, o Leandro, Tadeu, são os nomes que eu estou conseguindo ver aqui. Ah, gostou, né? Buenas. Então, eu vou colocá-los lá. O Reginaldo também. Aí, quanto tempo, Reginaldo? Ah, você, Djair. E todos vocês colocarem nesse novo grupo, então, já, né? Então sempre terá alguma novidade, algum link de algum músico, alguma matéria, alguma partitura, um comentário, uma aula gratuita, uma tocada, um pedacinho de música. Então diariamente alimentarei de informações quem participar do grupo. Então quem quiser, eu vou mandar o convite e vou colocar lá, e quem não quiser, já sai fora, ninguém é obrigado a me aguentar, né? Colocarei, Valmir. Então, isso posteriormente já vai servir como um convite para a comunidade, que está, realmente eu tenho falado dela e não consegui terminar, mas está aí, já deu abertura, está nascendo, tá bom? Mudando um pouquinho, quando eu falo de expressão, a maneira com que eu estou falando, a maneira com que eu estou falando. Eu posso mudar a intenção, a emoção da mesma frase. Então, como muitos falam, é muito próximo da voz humana o instrumento de sopro. E o saxofone, acho que principalmente. Apesar que o flugel, o clarinete, o trompete também tem essa característica, né? Mas eu diria que o saxofone é muito, muito humanizado, né? Quando você vai tocar, então... essa maneira de se expressar, o que eu quero dizer, você não pode tocar tudo igual, né? Deixa eu dar um exemplo para vocês. Então, por exemplo, uma música assim, não está errado, mas eu poderia colocar alguma coisinha a mais aí, né? Observaram que eu deixei mais suave, que eu diminuí o volume da articulação, eu mudei o volume do trecho melódico. Então, isso são coisas que você vai aprendendo aos poucos e fazendo disso uma constante, porque você absorveu isso. É uma coisa que fica interiorizada, né? A palavra é bonita, né? Interiorizada. E fica natural ser usada. Então, como, por exemplo, falar uma língua, fazer um esporte, aprender qualquer coisa, você faz, você estuda o teórico, você tenta a prática, teórico, prática, prática, teórico, teórico, até que para aquilo, para você, se torna natural. Já vi gente dizendo, eu não levo jeito para esportes. Mas não tenta fazer esportes. Eu não levo jeito para falar alguma língua. Mas não estuda, não tenta memorizar, não tenta ouvir. Eu vejo pela minha filha. Minha filha aprendeu 3, 4 línguas, inglês fluentemente, um pouco de coreano, espanhol, estava vendo alemão, russo, tudo com legendas e YouTube, sabe? E agora ela assiste filmes, ela vê as coisas sem legenda, em português, sem nada. Claro, era nova quando começou, mas com uma facilidade. Então você tem que descobrir aquilo que você tem facilidade. Ah, mas o saxofone é difícil. Não, tudo é difícil se você pegar o caminho mais difícil. Se você tiver um equipamento ruim, é mais difícil ainda. Se você não tiver orientação, às vezes é pior ainda, né? Você pode aprender, descobrir caminhos errôneos, né? Com vícios. Eu tive vários vícios. Um dos vícios que eu vejo da maioria dos alunos, inclusive alunos meus que eu tento corrigir, é o botão de registro de oitava. Este botão aqui. Porque eu toco grave e agudo,
E eles têm o hábito de fazer este movimento. Este movimento atrasa, porque você não pode fazer uma nota grave aguda indo rápido, né? Por exemplo, assim. Como é que você vai fazer? Não tem, além de perder o apoio, certo? Então, para quem tem esse probleminha, tem uma coisa que eu fiz algumas vezes, que foi tipo uma gambiarra, na marra, para aprender a fazer isso. Eu pus uma pequena gota de super bonder. Incrível, né? Que a gente não faz. E coloquei o dedo, polegar, no lugar certo. Então o dedo ficava grudado. Quando eu ia tirar, ele não saía. Eu fiz isso algumas vezes e isso me fez realmente... É claro, quando eu tirava o dedo, adivinha, né? Ficava um pedaço de pele, um pedaço de cola no dedo e assim por diante. Mas isso faz algum tempo. Eu não aconselho, mas eu acho que o exercício feito lento e você observando e tentando ter consciência dos seus movimentos faz com que você corrija isso sem ter que fazer uma coisa dessa tão drástica. Mas me ajudou muitíssimo. Quando eu toquei agora para vocês essa última balada, eu usei alguns elementos de interpretação, de sonoridade, algumas coisas de expressão que fazem parte do meu ser musical. Por exemplo, eu tenho um vibrato meu. Eu não costumo fazê-lo meio sertanejo, né? Isso é uma coisa da velha escola, uma coisa dos anos 20, anos 10, 100 anos atrás, e que funcionava, né? Muita gente gosta de tocar. Eu acho assim cafona, antiquado e de mau gosto. Mas tem gosto para tudo nesse mundo, né? Graças a Deus, né? Tem gente que gosta de careca, né? E assim vai. Graças a Deus. Então, olha só. Eu pus um vibrato. Então, como é que eu posso treinar meu vibrato? Eu posso treinar meu vibrato sem estar tocando saxofone. Por exemplo, a letra, a vogal A sendo cantada. A, o, o. Não é brincadeira, no chuveiro você pode treinar isso. Observe que teve uma coisa cultural e não labial. Não foi isso que eu fiz. Ok? Há duas maneiras que eu utilizo. Uma é com a mandíbula e outra é com a coluna de ar. Com a coluna de ar. Ou com a boca. Perceberam? É praticamente a mesma coisa. A junção disso, eu faço aquela vibração que vocês ouviram enquanto eu estava tocando. Então eu faço esse vibrato da maneira que eu acho mais gostosa e educada. Vocês estão entendendo? O que eu acabo fazendo? Eu não gosto quando, por exemplo, tem uma coisa do smooth jazz, né? Pode ver. É carregado e curto. Por exemplo, Kennedy tem um vibrato carregadíssimo, David Sambor também. Só que David Sambor faz um vibrato carregado e rápido. E já termina, quando a vibração fica alta, o volume diminui. Né? Então. Então o que acaba ocorrendo? Existe maneira, pode ver, essa última que eu fiz foi carregada, a nota foi curta. Então, nisso, o que acaba ocorrendo? Resultados diferentes dependendo da expressão que eu colocar. Né? Que eu colocar. Se eu colocar uma expressão forte, né? Vocês observaram como houve um aumento da frequência e do volume? Então, esse tipo de coisa eu vou fazendo, até que eu descubro qual me agrada. Eu posso colocar música e continuar fazendo coisas, a mesma frase sem expressão nenhuma e a mesma frase com essa interpretação.
diferença do volume, como eu comecei a frase, como eu terminei a frase, como eu coloquei um bendzinho, que foi um outro elemento que eu já vou comentar, que eu já comentei em lives aqui anteriormente, e que funciona como uma maquiagem da tua sonoridade. Né? A maneira que você vibra, a maneira que você pressiona o ar, a maneira que você solta ou aperta a boca, faz toda a diferença. Né? Porque, então, é todo um conjunto. É, diafragma, caixa torácica, garganta, interno da boca, lábios, língua. É tudo uma coisa só. Você está unido em uma só coisa. O músico e o instrumento. Tem uma coisa assim zen, né, que falava do arqueiro. O verdadeiro arqueiro é aquele em que o alvo, o ar, a flecha, a corda e o arco e ele eram a mesma coisa. Então, quando você consegue atingir isso no instrumento, é quando você se desliga e só toca. Lembre-se, eu sempre digo que esse é o melhor momento musical. E é difícil, porque você deixa de pensar, você flui. Só que para isso, você tem que ter uma intimidade com o equipamento, intimidade com a técnica, com a música, com todas as coisas que se relacionam na hora de tocar. Então, o vibrato é uma das coisas que eu vejo os alunos, até os não tão iniciantes, com uma dificuldade enorme de praticá-lo. É, eu digo, comece com a nota reta e vai aos poucos aprendendo a vibrar com a mandíbula ou com a coluna de ar. É, uma superfície de água que você vai fazendo oscilar cada vez mais, uma corda, e assim por diante. É, tentativas, né, experiências com acertos e erros até obter o resultado. Outra coisa que eu usei ali, que foi bem interessante, que eu gosto muito, é o bend, né, uma curvatura de som. Então, isso é como se eu tivesse pego a tarraxa do violão, soltado a corda e puxado ela para afinação. É, isso é uma coisa que deve ser praticada também, porque no início que acabou ocorrendo, você faz isso sem graça, muito rápido, vibrato errado, você não consegue fazer as duas coisas, né? Observaram? Foi uma frase e a nota final teve uma diferença de volume, teve uma diferença de vibração e de afinação. Eu coloquei os três elementos ali, né? Dinâmica, o bend de afinação e o vibrato. Então, eu adoro essa maneira de interpretar. Essa maneira que foi interpretada, para mim, é uma das que mais me agrada. Mas como é que eu descobri isso? Primeiro, por tentativa, erro e acerto. Outra, ouvindo quem toca. Quem toca bem. Eu lembro de um grande violinista aqui de Curitiba que falou, nossa, onde é que você vai tocar? Eu adoro o teu som, você tem um vibrato lindo. Nossa, eu fiquei todo cheio, eu já contei isso, né? E quando eu ouvi uma gravação do meu vibrato, eu nunca mais fiz, quer dizer, eu fiquei um tempão sem fazer vibrato, porque eu achei horrível. Parecia que no final das minhas notas eu tinha chutado um cabritinho. Bé, parabado, bé. Sabe, horrível. Eu considero horrível, né? Eu não gosto disso. Esse é um efeito feio. Mas ele gostava. Então, como eu disse, há gosto para tudo nesse mundo, né? Tem gente que adora dobradinha. E assim vai. Tem gente que não suporta dobradinha, né? E aí por diante, se for começar a contar, a coisa vai longe. Tem gente que gosta do frio. Eu gostava, hoje em dia não gosto mais. Então, quando eu aprendo algumas técnicas, começo a utilizá-las demais. Isso é meio normal, porque eu aprendi uma coisa nova e quando eu vejo, estou usando o tempo todo. Então, não é legal. Você vai aprender daí que a relação estética, beleza, bom gosto, educação, musical, de outras maneiras. Mas então, esses foram os elementos que eu usei ali tocando. Porque existem alguns elementos que
modificam a sensação e que seria o quê? A dinâmica já estava ali, né? O vibrato, o bendezinho, mas a articulação, então, a maneira que você usa a tua língua, né? A maneira que você usa o teu gutural, a maneira que você articula, né? Então, acentuado, estacato, né? Martelato, o que acaba ocorrendo? Você descobre esse tipo de coisa por experiência e fazendo. Então, quando eu quero fazer uma frase totalmente sem articulação, né? Observaram que mudou completamente. Não, a frase é a mesma, mas a intenção, né? Tudo bem que eu não fiz exatamente a mesma frase, mas vocês perceberam a diferença entre uma e a outra. Na própria escala de si bemol dó aqui no tenor, se eu fizer a escala sem articulação, ela tem uma sonoridade, uma ideia, um sabor. Se eu articular, né, um staccato, né, mudou a frase. Se eu fizer um não ligado, e assim por diante, eu vou aprendendo que articulação, volume, vibração, bend, intensidade, todas as coisas contribuem para uma interpretação, certo? Tá. Se você juntar isso com ritmo, com desenhos melódicos e escalas, você faz tudo. Ah, mas só isso? Não, é que isso é infinito. Porque a mistura, as coisas que você usa e as que você não usa mais. Então, por exemplo, escalas são diversas. Mas o que se faz numa escala? Infinitas combinações na mesma escala. Se você usar repetição, se você usar a diferença entre distância, direção e velocidade. Então, numa escala como essa de dó aqui, é possível fazer milhares de coisas e não achar o fim. E se você misturar com outras escalas? E se você mudar, então, sabe, essas coisas de expressão, você fica com um arsenal de coisas para utilizar, para compor, para escrever, mas eu estou falando principalmente isso para a tua execução musical livre, para a tua improvisação. Essa seria a grande ideia, né? Então, quanto mais você sabe escalas, quanto mais você sabe vocabulário, sabe essas técnicas de expressão, mais rico fica a maneira que você interpreta, né? Eu tenho dezenas de maneiras de fazer a mesma frase. Por exemplo, Wave, de Tom Jobim, né? Eu acabei de fazer tudo ligado, né? E se eu picar, olha só, agora eu vou fazer versão robótica russa. Acabei com a música. Se eu articular um pouquinho diferente, né? Pus um vibratinho no final, deixei o som mais suave. Só nesses três exemplos, o que acabou ocorrendo? Eu mudei o tempero. Volto a comparar com um grande chefe de cozinha. Você tem um arsenal, você tem uma dispensa, uma geladeira cheia de elementos, né? Cheia de carnes, de todos os tipos de temperos, de ervas, de tudo. Mas se você não tiver a receita, você pode até fazer alguma coisa intuitiva, que é excelente, porque isso é o verdadeiro improviso, né? Mas se você pega uma receita e põe o teu toque especial, então você não deixou de você estar improvisando, mas você está também moldando uma coisa com a tua personalidade. Então, esse universo é muito grande entre o que eu faço só pensando e o que eu faço só sentindo. Eu posso fazer sentindo com uma pitada de racional, como posso fazer tudo pensando, vou tocar só aquela frase, funciona, está fazendo música, ela está sendo feita. Então, o que acaba ocorrendo, você
vira um intérprete, não um criador de alguma coisa. Então, para quem não chegou agora na live, depois veja desde o começo, vai ficar no YouTube, vai ficar no Instagram, no Facebook. Eu toquei algumas coisas com o tenor hoje, né? Que, na verdade, esses dias eu vi um comentário do Roberto Hellman. Ele falou, Raul, você sempre fala que o tenor é o teu favorito, mas você nunca faz live com o tenor. Faço sim, mas é de vez em quando. E o tenor é realmente o meu favorito. É o sax mais maravilhoso que eu conheço. Amo soprano, adoro alto, mas eu amo o soprano e sou louco pelo tenor, certo? E amo de paixão. A flauta também. Mas o tenor, como eu já falei uma vez, se me perguntar assim, você vai para uma ilha e vai ficar lá, mas só pode levar um. Ah, isso ia me dar uma tristeza por um lado, mas eu levaria o Tenorius Monk, né? Nome carinhoso, né? Thelonious. O meu Tenorius querido, porque esse eu ficaria satisfeito tocando. Se eu levasse o soprano, eu ficaria contente, mas não ficaria totalmente satisfeito. Se eu levasse o alto, também não. O tenor é o cara para mim. É uma questão de gosto. Ah, mas você toca muito nos teus eventos. Toco o tenor de vez em quando com a música eletrônica, com o pessoal do jazz, com as outras coisas. Mas eu toco muito sax alto, é o mais popular, é o que vende melhor também. Daí é uma questão prática, etc., entre outros assuntos. Certo? Eu vou terminando a live por aqui, mas antes disso eu vou fazer mais um som de tenor aqui, para vocês que estão aí me assistindo. Então eu tentarei fazer algumas frases. Eu farei assim, eu vou tentar caprichar nos elementos que eu comentei hoje, né? No vibrato, no bend, na dinâmica, na velocidade, nas distâncias das notas, né? Tudo isso para vocês observarem e verem que não pode ser uma coisa igual, porque se eu ficar tocando igual o tempo todo é muito monótono. Tem gente que faz isso, eu não tenho essa paciência. Estou com vocês mais uma com um tenor, Raul Valente. Conseguiram perceber a utilização daqueles mesmos elementos tocando? Eu espero que sim. Então, sejam todos, agradeço a todos. Na próxima semana, também uma live saxofone para todos, às 8 horas, na quarta-feira. Eu mandarei o convite para os alunos e para quem estiver interessado, me manda uma mensagem inbox ou WhatsApp para a comunidade Saxofone para Todos, que futuramente, e agora o grupo do WhatsApp e Telegram. Mas o grupo de WhatsApp, então, que sempre tem, vai começar a ter no grupo do WhatsApp pequenos assuntos, curiosidades, links de outros músicos, são coisas que eu sempre estou fazendo, né? Que eu já faço meio constantemente, mas agora eu vou forçar para fazer diariamente. Uma partitura,
uma ideia musical, uma pequena gravação, a indicação de um músico, uma curiosidade sobre materiais, história da música, blá, blá, blá. Vou encher, não, eu vou satisfazer vocês, ok? Para quem estiver interessado, eu já sei de alguns aqui, mas eu vou mandar para todos os meus alunos lá o convite. E para quem mais quiser saber sobre música, saxofone, curiosidades ou sobre aulas e sobre onde vou tocar e etc, etc, sobre eventos, sobre blá, blá, qualquer coisa, né? Sobre, nem sei mais, sobre estimulante capilar, né? Não é para mim que se deve perguntar, ok? Espero que todos tenham gostado dessa aula, dessa curiosidade hoje, foi, né, sobre alguns assuntos bem interessantes. E tenham gostado da música. Obrigado a todos que estão aqui. Grande Edu, lá da Praia do Rosa, hein, Edu? Bom, prazer saber que você está aí. Felipe, o Lacerda. Eu perdi alguns nomes. Agradeço a todos que estão aqui. Muito obrigado por vocês terem me assistido. Aguardo vocês na próxima semana, se Deus quiser, que é o meu grande Deus, né? Se ele permitir, na próxima quarta-feira, 20 horas, Saxofone para Todos, comigo, Raul Valente. Um grande abraço e até lá. Tchau. Tchau.